moment uderzenia piłki na bramkę, Paweł ma około, kiedy broni to uderzenie, około 3. Sensacional o defesa que ataca o Benfica mais uma vez. Pode ter essa importância também, mas um jogo que os deram foi muito fundo. Internacional português, reforço de janeiro da equipa do Sporting de Braga. Em boa verdade. Saltava bem ali, creio que André Pinto. Agora a segunda bola nos pés de Mauro. Ótima defesa de Pavel Kiesek. Postas de remate de Mauro Kiesek, mesmo com vários jogadores à frente, teve a capacidade de ir buscar esta bola complicada. Tentou colocar de forma qualificada a bola. Acho que ninguém o faz e acaba por... Este Rui Fonte não foi feliz na recepção ainda. Alain Assan agora, extremamente lúcido, Assan. Que... O Alain há um ressalto e aqui Assan faz um trabalho extraordinário. Está um passo pelo menos à frente do Rui. E agora Kiesek abre a porta do golo a Marcelo Goiano. Marcelo fechou-se de novo. Mas é uma... por parte do Kiesek e depois... A finalização acaba por mais uma vez ser
ser ali. Era Pedro Santos já na tirada. Não existiu. Tenta ganhar uma falta, muito bem o arco e resulta gol. Foi eficaz da forma que quis resolver. Assan tem liberdade para o segundo gol, vai mesmo chegar. O Estoril, este jogo. Que no había sido el mejor equipo, pero eso no importa, lo que importa es el que anota el gol, Boris Yet. Cuando vemos la repe de la jugada, y no es sorpresa, Leo quería filtrar la pelota de primera, Jonas González Oliveira, ¡Jiménez! Ofensivamente vamos a ver la repe, un tremendo error, Jiménez tardó. Va se juntando. E vai resolvendo os problemas que o Benfica lhe coloca. O Jonas libertou-se bem, mas a marcação continuou. Garcela ipak je brži. Poljaka opet na desno Almeidu, puno prostora za Almeidu, tamo reagira Kišek. Ovo je bilo. Hoće li ovo ući? Kako je sada sreće ima ovaj Štoril. O moj Bože da je ovo ušlo. Sve dobro što je lijepo. Jonas Pici ulazi ga. Pici. Lijepo primanje Pici. Mogao je čak i dodati Mitroglu, ali osjetio je Pici da može sam. Opet Pici na drugu vratnicu, tamo je išao. I to stoper Štorila Tavares. Novi posao za Picija. Pici skoki tamo, Lopeza nezgodno je, ali na liniji uspjeva uhvatiti živu loptu Pavel Kišek. Lijepo je došao kapetan Benfike, nadskakao Diego Carlosa, ali still an opportunity for the second goal. Can they get this shot away? They do. It's on target, but Kišek saves. Good work by Andrade. Kišek trying to keep it alive. Kišek has made a couple of saves in the second half with efforts that have been on target. Second half plus whatever the referee adds on. And Kišek kicks it out. What an effort that was. Free kick attempt from a few minutes ago, and Kišek, his only, his third appearance of the campaign, fourth appearance of the campaign, I beg your pardon. Second goal. Scoring in consecutive matches. Foi criado mais um ou outro susto em relação à equipa do Porto, mas o Porto reagiu bem, fez uma bela jogada sobre a esquerda do Layún. O segundo gol também de canto, e apagaram um pouco aquilo que aconteceu em relação ao Danilo. O Porto podia ter feito seguro com o Porto. Sim, é como eu estava a dizer anteriormente, o Porto com algumas hesitações, bolas compridas que batiam e passavam, atrasos ao guarda-redes, alguns desequilíbrios porque o Breno não estava a fechar sobre a esquerda e no meio não estava fácil. O Porto, eu falei disso nos primeiros lances, estava quase um 4-2-4 e o Estoril com mais um homem no meio e o Matheus a posicionar-se bem fez o tal gol de canto e mais aquelas do lado esquerdo, virada para a área, e agora também lá eu a tentar fazer o mesmo para o Crono. Anderson Luiz tem que chegar atrás. Anderson Luiz face à oposição imediata. Olha, tem que se habituar na perda de bola, a reagirem rapidamente e vai já alguém para aquecimento. O Corona voltou a continuar ali com algum delay. E também chute. Já agora. Foi muito importante com o Marítimo na parte final. Diogo Amado. E a Carlos, e agora que a Zé que vai ter de colocar logo. Marcando lá nas alturas. Resolve.
Anderson Luiz. Mano. 64 minutos. Abubakar em fora de jogo. Pedro é tudo fácil para o Porto, mas a bola morre em Kiesek. E bola embrulhada entre Corona e Diego Carlos e caprichosamente ficou à disposição de Kiesek. Um lance podia ter sido perigoso. Para ela ali a simular e agora o remate. E pode ser o 3-1 para André André. Golo! 1 de André. Mas é uma grande jogada do Porto. Começa aqui pela... Carvalho lá atrás e onde estava e bem. Bem a Herrera com suco. Oh, that's not like Tonkin mixing. Piasek did really...